e olha para o sujeito e diz: Isaías 43:13, porque antes que houvesse dia, eu sou, e não há quem possa escapar das minhas mãos, porque operando eu, quem impedirá? Não tem mais jeito. O cenário, a estrutura que cerca Zacarias, o cenário que envolve Isabel, nega, o cenário que envolve Zacarias, é o cenário de que o homem humano joga toalha e diz: acabou. Não tem jeito mais. O homem diz: não tem saída. Oh, glória. Só que não tem saída. Mas Zacarias está fazendo o que Deus manda. Fecha o teu olho. E quem faz o que Deus manda não fica sem recompensa. Oh, rafa, beira faca, macho. Eu! Aê, falou, capa. Aê, faca. Emanã, capa, cofano, Elia, faco, macho. Erimaco, fabobaca, lá, macho. Elai, faco, mandiria, que. Remai, gemendo, com favor. Quem faz o que Deus manda não fica sem recompensa. Tá chorando, mas faça. Tá doendo, mas faça. Estão te caluniando, mas faça. Estão te perseguindo, mas faça. Porque enquanto você